Olá, amigos! Chegamos para um mock draft de 3 rodadas. Sim, eu sou um maluco a este ponto de querer fazer um mock de 3 rodadas. Então, vamos lá, sem muita delonga, né? Porque senão esse vídeo já imagino que vai ficar bem longo. Então, antes de começar, já solta o seu like aí para você não esquecer, para a gente fazer mais mocks aí. Faltam 10 dias para o draft. Vamos lá, 3 rodadas com todo mundo. Vambora. Bom, vamos lá. Só para explicando um pouquinho, eu não vou fazer troca, tá? Porque não sou maluco nesse ponto, né? Já basta fazer 3 rodadas. Não vou fazer troca e aqui eu vou fazer uma combinação do que eu acho que vai acontecer e também do meu sentimento aqui dos jogadores, né? Porque depois lá em segunda, terceira rodada já fica um pouquinho mais complicado de prever qualquer coisa. Então vamos embora. Carolina Panthers, para mim eles vão de Bryce Young, sem nenhuma surpresa. Melhor QB do draft para mim. Então, os Panthers fazendo a escolha certa. Segunda pick, essa é uma pick bem mais complicada do que a primeira, em tentar adivinhar o que vão fazer, porque se fala em muita coisa, né? Mas eu confesso que eu tô acreditando neste rumor de Tyree Wilson para os Texans na 2. Pode me chamar de maluco, mas eu estou acreditando. Então vamos lá, Tyree Wilson para os Texans. Na 3 temos os Cardinals, aqui óbvio que vão de Will Anderson. Isso se eles não trocarem, provavelmente isso daqui fica muito aberto a troca. Se o Tyree Wilson sair na 2, né? Inclusive, eu acho que os Texans tentam até trocar essa escolha. Mas não sei se eles vão conseguir. Eu confesso que se os Texans realmente quiserem trocar essa 2, os Cardinals vão ficar bravos de não ter trocado antes. Porque perde valor, né? Essa 3 perde valor porque você vai ficar com. Na 3, você ainda vai ter um quarterback a mais disponível. Então, de repente, os times acabam querendo trocar lá com não sei, com Seattle ou com Indianapolis, alguma coisa assim. Mas é isso. Bom, vamos lá. Na 4, nós temos os Colts. Eu sou o maluco também. Eu vou de CJ Stroud. Vou de CJ Stroud, não sou tão maluco assim, não. CJ Stroud. Caso ele esteja disponível aqui na 4. Na 5 temos o Seahawks. Seahawks para mim vão de Carter nessa situação. E aqui temos Lions na 6. Os Lions queriam um pouquinho esse Carter aqui, não vai estar disponível. Eu vou de. Será que eu vou de quarterback aqui, gente? Na 6, com essa. Nessa situação, eu nunca parei para pensar assim. Nessa situação, só com 2 QB saindo, vou com Anthony Richardson. Anthony Richardson. Na 7, nós temos os Raiders. Os Raiders. Vão de Will Levis. Na 8. Nós temos os Falcons. Os Falcons queriam um Edzinho aqui ou um QB. Acabou que saiu tudo na hora ali para eles. Eu vou com. Vou com Christian Gonzalez. Christian Gonzalez fazendo dupla com o AJ Terrell. E aqui temos os Bears. Os Bears. Eu vou de Darnell Wright. Na 10, nós temos os Eagles. Eagles. Onde Peter Skoronski? Peter Skoronski. Acho que é uma pick que faz bastante sentido para eles. Na 11, temos os Titans com necessidade de OL também. Deixa eu ver quem que nós temos aqui de.
Paris Johnson, será? Acho que eu vou de Paris Johnson, viu? Paris Johnson para os Titans. Na 12 temos os Texans. Os Texans que saíram ali com o Tyree Wilson. Na 2, aqui não sobrou quarterback para eles. Eles vão com Smith Ndigba. Na 13 vem. Eu fui seco no Paris Johnson, tinha esquecido que ele acabou de sair. Na 13. Sem necessidade de gastar com. Ah, será que vai rolar um. Broderick Jones tá cedo, né? Broderick Jones tá cedo demais. O que tem saído aqui? Paris Johnson, Broderick Jones. Tackle 78%. Vou de Broderick mesmo. Broderick Jones. Na 14 temos os Patriots. E aí, Patriots. É, também poderiam pegar um tackle. Mas aqui fica too much. Muita coisa. Então vamos de Ed, vamos de Nolan Smith. Não, vamos de Vanessa. Vanessa faz mais sentido para a defesa Bill Belichick. Aqui temos os Packers. Os Packers eles podem dar uma surpreendida com Dalton Kincaid, viu? Não ficaria tão surpreso com Kincaid nos Packers. Devon Witherspoon ainda está disponível. Wide receiver, será, cara? Vou te falar que eu acho que o Kincaid nessa situação, vamos ver de linha defensiva aqui que nós temos aqui. Edge rusher. Um de Nolan Smith. Nolan Smith, acho que é uma boa. Na 16 temos Devon Witherspoon, muito fácil a escolha aqui. Na 17 temos os Steelers. Steelers eu vou com a escolha que eu mais gosto da primeira rodada inteira, que é Joey Porter. Na 18 nós temos os Lions. Os Lions que pegaram o QB, né? Pegaram Anthony Richardson na 6. E aqui podem ir de. Khalid Akenci, cadê o Akenci aqui? Khalid Akenci, pronto. Na 19, eu vou com uma surpresa. Tyrande, não. É, eu vou surpreender aqui e vou com Bijan Robinson na 19. Na 20 temos Seattle Seahawks. Seattle Seahawks. Quem que eles pegaram na 5? O Carter, então o Brian Brzee aqui não tem essa necessidade toda, mas ainda temos a necessidade do bife, né? Vou de Miles Murphy na 20. Time que precisa melhorar muito essa linha defensiva. Na 21 temos os Chargers, aqui pode ser que comece uma corrida por wide receiver. Mas eu vou surpreender, eu vou com Deontay Banks. Na 22 temos os Ravens. E aí os Ravens. Deixa eu ver quem que nós temos de corner aqui ainda. Acho que aqui ficou um pouquinho mais complicado para eles. Vamos de Quentin Johnston sem. Ah, não sei se eles gastariam um Johnston agora, depois de já ter gastado no Odell, né? Acho que não. Quem que nós. Cornerback já vi, né? O que nós temos aqui? Deontay Banks, aí Flowers, Nolan Smith, Jordan Addison, Miles Murphy, Joey Porter. Pouca coisa aqui que tá disponível, só os wides que eu não queria gastar com outro wide. Sinceramente.
Brian Branch não faz sentido nenhum. Kyle Hamilton deve fazer a boa. Devem fazer bastante coisas semelhantes, né? Brian Breezy. E o McDonald's, será tão cedo assim? Ou. Vou fazer o seguinte, vou de Quentin Johnston, porque é um contrato de um ano só do Odell. Então vamos nessa. Agora temos os Vikings. Os Vikings que precisavam de um wide receiver. Vou com Zay Flowers. Zay Flowers seria uma boa. Na 24, Brian Branch. Outra escolha que eu gosto bastante. Na 25, temos os Giants. Tem três, quem tá querendo subir comigo? Jordan Edson, Zay Flowers, Brian Branch. Eu acho que eu vou de Jordan Edson mesmo, viu? Jordan Edson aqui. Queria um pouquinho mais de bife nesse wide receiver, mas não deu. Que mais que nós temos? Deixa eu colocar a tela aqui. E daí pelo menos fico olhando um pouquinho mais pra cara de vocês. Ah, não, mas aqui fica muito ruim de ver. Na 26 tem a escolha que eu acho muito difícil de não acontecer caso o Michael Myers esteja disponível. Na 27 temos os Bills. Os Bills queriam, né? Sonhavam de repente com um Bijan Robinson aqui, mas não vai rolar. Emmanuel Forbes na 27, será? Pode ser uma boa, vamos ver quem mais. Acabou sendo o favorito, todos os outros já saíram. Eu vou de Forbes. De Forbes aqui. Na 28 temos os Bengals. Eu vou de Dalton Kincaid para os Bengals. Dá mais armas ainda, como se não bastasse. Para Joe Burrow, né? Na 29 temos o Saints. Eu vou com o Brian Breezy aqui. Acho uma boa escolha para o Saints. Sólida escolha na 29 e acho que faz bastante sentido porque eles precisam fazer. Na 30 temos os Eagles. Os Eagles que na 10 pegaram o Skoronski. Então aqui poderia pegar um edzinho, um defensive tackle. Podia pegar um wide receiver. De wide receiver nós temos mais quem? Não. Não gosto dessas opções. Mazi Smith. Eu não queria pegar o Mazi Smith aqui, não. Não gosto muito dessa board que sobrou para os Eagles. Confesso. Confesso que. Acho que ficou meio complicado, viu? Deixa eu rolar mais para baixo aqui para ver se tem alguma coisa que realmente. O Steve Avila seria uma que eu pegaria se eu já não tivesse pego o Skoronski, né? Jahmyr Gibbs. Não gosto muito de como a board caiu aqui para os Eagles. Eu vou de Will McDonald. Simplesmente porque eu posso. E aqui, Chiefs, eu vou de Uzoma, mais fácil essa escolha. E aí, chegamos na segunda rodada. Segunda rodada temos os Steelers, né, com uma escolha aí que veio dos Bears por conta daquela troca pelo Chase Claypool, troca horrorosa. Então vamos lá. Os Steelers na 17 pegaram Joey Porter, aqui eu vou de Anton Harrison. Boa. Na 33 temos os Texans. Podia mostrar aqui, né? Aqui que eu já selecionei pelos Texans. Peguei o Terry Wilson e o Indigba. Então aqui eu posso pegar. Cadê? Quero IOL. Eu vou. Não. Aqui, Joe Tippmann. Vou de Joe Tippmann aqui. Resolver esse problema de center do time. Para mim, é o melhor center do draft. Na 34,
temos os Cardinals. Os Cardinals que também precisam de muita coisa. Na 3 pegaram o Will Anderson. E aqui... corner, vamos ver o que nós temos de corner. Kenny Smith, boa escolha. Kenny Smith disponível aqui seria bem legal. Os Colts na 4 que pegaram o CJ Stroud. Que beleza, hein, torcedor dos Colts. Que beleza. E aí, aqui nós podemos... podemos ir de Darnell Washington, né? Darnell Washington seria uma... uma baita dupla com o CJ Stroud. E aí temos a primeira pick de Los Angeles Rams. Los Angeles Rams tem tanta necessidade, cara. Vamos resolver os problemas pela linha ofensiva, né? Da One Jones. Na 37 temos os Seahawks. Os Seahawks que já pegaram Miles Murphy, pegaram Jalen Carter. E é isso, né? Não esqueci nada, não, né? Miles Murphy e Jalen Carter. Então, precisa... ah, vamos com Torrance, talvez. Eu não queria pegar o Torrance aqui. Ah, Steve Avila. Por que não? E aqui temos os Raiders, que tiveram só o Will Levis na 7. E aí, eu acho que o Cyrus Torrance era uma escolha bem Raiders. Vamos com os Raiders aqui. Com o Torrance. E aí, Carolina Panthers na 39, BJ Ojulari. Precisamos de mais um ali para fazer dupla com o Brian Burns. Na 40, temos o Saints. O Saints pegaram quem na 29? Brian Breeze. Ia pegar o Mazi Smith aqui na 29, na 40, mas aí fica demais, né? E aí, de corner... Julius Brands talvez seja uma boa. Julius Brands talvez seja uma boa. Mazi Smith, Ojulari, Adetomiwa. Eu vou de Julius Brands. Cornerback com muito potencial atlético. Na 41 temos os Titans, que na 11 pegaram o Indigba, não é isso? Não, Indigba não. Paris Johnson. Paris Johnson. Então pode dar uma fuçadinha aqui em wide receiver. Vamos de Jalen Hyatt na 41. Na 42 e 43 temos os Jets seguidinha, que na 13 já tinha pego o Broderick Jones. Vamos pegar o primeiro linebacker? Cadê? Cadê? Linebacker. Jack Campbell. E vamos pegar também. Mazi Smith também não seria ruim. Adetomiwa. Eu vou com Adebaori aqui. Podia ir com o Tully também, mas vai com o Adebaori. Cara que dá versatilidade para jogar nas duas, em duas posições na linha defensiva. E aqui temos os Falcons. Os Falcons que pegaram anteriormente o Christian Gonzalez. Com o Christian Gonzalez já resolvendo o problema de cornerback. Ainda temos problema de quarterback, mas não vou gastar aqui. Posso pegar mais um wide receiver. Eu posso pegar também o Mazi Smith, viu? Vou pegar o Tuli Tuipoluto. Melhorar um pouquinho essa linha defensiva. Poderei ter ido com o Mazi também. Aqui... os Packers pegaram Nolan Smith. Eu vou com Mazi Smith aqui, dupla Smith. É isso. E os Patriots que pegaram Lucas Van Ness.
O Lucas Van Ness, eles podem ir com o Josh Downs, seria uma boa também, né? Deixa eu ver se tem mais algum wide receiver aqui. Oh, caramba. Vamos ver se tem mais alguma coisa por aqui. Temos. Eu vou de Josh Downs aqui para os Patriots na 46. Na 47 temos os Commanders, depois de já terem pego o Devon Witherspoon, né, na primeira. Vamos de outro linebacker, talvez. O que que nós temos de IOL? Temos o Michael Schmitz, John Michael Schmitz. Pronto, tá resolvido o problema de center. E aqui temos os Lions. Os Lions já tiveram várias escolhas, né? Vamos passar rapidamente. Anthony Richardson, Kalijah Kansi. Só isso, né? Achei que tinha mais. Então podemos ir com. Já sei quem que eu vou pegar. Cedric Tillman. Um receiver bem subestimado dessa classe. Eu ouso dizer que chega a ser melhor do que Jalen Hyatt em vários aspectos. Dependendo do time, eu teria Cedric Tillman acima de Jalen Hyatt na minha board. Na 49 temos os Steelers. Já pegaram Joey Porter e pegaram o Anton Harrison. Já sei quem que eu vou pegar. Cadê? Linebacker. Linebacker. Drew Sanders. Tá aqui ainda. Então vamos com o Drew Sanders. Na 50 aqui eu peguei o Bijan Robinson na primeira rodada, né? Surpreendendo a todos. Eu vou com o Laporta. Sam Laporta. Dois caras aí para dar uma melhorada legal nesse ataque, né? Só precisa um cara para passar a bola. E aí os Dolphins com a primeira escolha deles. Tyrande, tem o Luke Musgrave. Temos. Jahmyr Gibbs também seria legal, hein? Ah, eu vou de Jahmyr Gibbs. Ah, eu quero que se dane o. Mike McDaniel. Vamos, Jahmyr Gibbs, vai ser. Para com esses running back mediano aí. Coloca um cara interessante aqui. Na 52, nós temos os Seahawks, que já tiveram um caminhão de escolhas também, né? Acho que o Miles Murphy, o Steve Avila e o Jalen Carter. Só no bife até agora, né? Vamos pensar então em um wide receiverzinho. Vamos de Marvin Mims para Seattle. E aí temos novamente escolha dos Bears. Os Bears que tiveram só uma escolha até agora, né? Que foi o Darnell Wright. Posso ir com Luke Whipler. Vamos de Luke Whipler. Resolver essa linha ofensiva. Tá resolvido, né? Temos agora. Precisaria de mais um guardezinho para ficar legal. Legal, mas já tá muito melhor essa linha ofensiva. E aí agora os Chargers com a 54. Os Chargers que pegaram o Deontay Banks. Eu acho que alguns torcedores devem ter ficado um pouquinho bravos comigo porque eu não peguei outro wide. Mas enfim. Podemos pegar agora, torcedor. Calma. Calma. Eu vou de Tyler Scott. Tyler Scott, para mim, também é um cara que deve sair mais cedo do que se tem esperado, né? Se tem falado. Então vamos de Scott aqui. Também dá um pouquinho mais de velocidade para esse ataque. Na 55 temos os Lions. Mais uma vez. Caraca, para de selecionar, Lions. Já foi Cedric Tillman.
já foi Kalaja Kensi, já foi Anthony Richardson. Rapaz, que draft legal para os Lions, hein? Linebacker, não. Pegar um tarendezinho aqui. Um Luke Musgrave, acho que seria bacana aqui, viu? Daria um pouquinho mais de talento para esse grupo mediano de Tyrants. 56 temos os Jaguars, que já pegaram o Brian Branch e só, né? Tinha mais alguma outra escolha? Não. Só o Brian Branch mesmo. Então podemos pegar um IOL que tem necessidade. Chandler Zavala seria legal. Deixa eu ver quem que nós temos de Ed Rusher por aqui. André Carter. Eu vou de Zavala mesmo, hein? Chandler Zavala. Na 57 temos os Giants, que já pegaram. Só tiveram uma escolha, né? Só o Jordan Edson. Só o Edson, beleza. Então podemos pegar. Ah, já sei quem que eu vou pegar. Eu vou ignorar o que está escrito aqui de ranking da Pro Football Focus, porque eu acho que o Sidney Brown é muito melhor do que isso. Então vamos de Sidney Brown na 57. Na 58. Ah, podemos pegar Zach Charbonnet para os Cowboys. E aí teremos Charbonnet e Pollard. Podemos pegar também Devon Achane para os Bills, viu? Eu gosto dessa ideia. Não sei se o torcedor é muito, muito fã dessa ideia, mas... Eu vou com isso, viu? Deixa eu ver. Não tem nada aqui que eu estou passando muito, muito forte. Matthew Bergeron pode jogar também de no interior, dá uma profundidade legal. Vamos de Bergeron. Matthew Bergeron. E aqui temos os Bengals que pegaram Kincaid, né, na primeira. Deixa eu ver quem que nós temos de safety aqui. Ainda tem um outro cara que eu acho bem legal. Caraca, passei o fulano? Ô, louco, gente, que isso? Vocês estão de brincadeira comigo? 100? É sério mesmo? Meu querido Pro Football Focus. Já teve o Martin para substituir Jesse Bates. Não tem jogador melhor nesse draft para substituir o Jesse Bates do que Jartavius Martin. Então vamos lá com o Quan Martin. Na 61 temos os Bears. Na terceira escolha, né? Pegaram o Darnell Wright. E pegaram recentemente também. Qual que foi aqui? Luke Whipler. E aí então podemos... Deixa eu ver quem que nós temos aqui. Tarik Stevenson. Garrett Williams. Garrett Williams é uma opção. Keanu Benton. Keanu Benton também. Acho que eu vou de Keanu Benton aqui, viu? Keanu Benton. Bom defensive tackle de Wisconsin. Melhorar a linha, as trincheiras de forma considerável para Chicago Bears. 62 temos os Eagles. Ai, ai, Eagles. Os Eagles já pegaram o Skoronski, pegaram o Will McDonald, uma escolha que eu não fui assim tão fã. E é isso, né? Passei nada. Na 62. O que nós temos aqui? Antonio Johnson é uma opção. Será que Pickens, talvez? Esse aqui que eu tô fora.
Caraca, que difícil aqui. Eu vou de. Já peguei isso. De repente, pensar num futuro, eu vou de Garrett Williams. Né? Eu sei que essa escolha é uma escolha que o torcedor não vai gostar, porque não ajuda agora, em 2023. E o torcedor geralmente só pensa em arrumar agora para tentar ganhar o Super Bowl agora. Mas vai fazer muito sentido para daqui 2 anos essa escolha. Kansas City Chiefs, já pegamos o nosso Ed, né? Pegamos o Arnold Ekwueze. E aí, quem que nós temos de wide para melhorar a situação? Michael Wilson. Eu vou ser bem sincero, eu gosto bem mais do Jonathan Mingo, tá? Do que Nathaniel Dell, por exemplo. Michael Wilson também legal. Rashee Rice, ok. Rashee Rice, eu vou de Mingo. Jonathan Mingo. Chegamos no round 3. Agora fica mais complicado porque tem que voltar muita coisa, né? Mas aqui tivemos o Darnell Wright, né, na 9 para os Bears. E aí, só lá no meio da segunda rodada que eles selecionaram de novo o Luke Whipler. E depois o Keanu Benton. Então vamos pegar um cornerbackzinho. Vamos de. Nossa! Kelly Ringo ainda tá aqui, Jesus amado, cara. Meu Deus do céu, cara. Kelly Ringo, que escolha óbvia e certamente. Tem alguém nos comentários que tava: caraca, Felipe, pega o Ringo pra mim, pro meu time. Eu não vi. Mas tá aí, Kellen Ringo pros Bears. Escolha maravilhosa, torcedor dos Bears. Deve estar bem satisfeito com essa escolha agora. Bom, Texans, depois de pegar, de ficar sem o seu QB, e se vier de Hendon Hooker, o torcedor vai ficar irado comigo? Talvez. Mas pode acontecer. Na 66 temos os Cardinals. Os Cardinals que já passaram por Will Anderson. E aí, Kenny Smith. Jogadores de defesa. Quem que nós temos aqui? Zach Pickens, Jervon Dexter. Legal. Se tem mais alguma coisa aqui interessante, né? Entendeu? Vamos fazer um time só de wide receivers minúsculos, né? Não, não vamos não. Vamos de Cody Mauch. Pode jogar no interior também. Melhorar um pouquinho essa linha defensiva. A linha ofensiva que precisa muito. Muito, muito, muito. Os Broncos fazendo sua primeira seleção. Nós vamos de Clark Phillips. Gosto bastante dessa escolha. E daí tem um outro cara aqui que eu gosto. Jervon Dexter para os Broncos. O Davis não vai gostar dessa. Um abraço, meu querido. Na 69 temos mais uma vez os Rams. Os Rams que selecionaram só uma vez e pegaram o Dawan Jones. Aqui podem ir com. Putz, essa seria uma cara bem Rams. Travis Hodges, Tomlinson. DJ Turner. Vou com DJ Turner para os Rams. Agora Raiders que pegaram já o Will Levis na 7. E pegaram o Cyrus Torrence na segunda rodada. Tem um cara aqui que eu acho que também encaixa bem, que é o Zach Pickens. Na 71 temos o Saints. Os Saints já selecionaram o Brian Bresee e o Julius Brents. Dois jogadores de defesa. Precisaria melhorar um pouquinho essa linha ofensiva, né? Vamos ver o que nós temos aqui. Nossa, ainda temos. Opa, temos coisas interessantes aqui. Tyler Steen pode jogar como guard também.
Aqui temos os Titans. Deixa eu ver se os Titans. Não selecionaram alguém que eu vou repetir posição aqui. Paris Johnson. E depois tivemos. Ah, cadê Titans? Os Titans acho que trocaram essa escolha, né? Então a segunda escolha dos Titans agora. Wide receiver. Vamos de Rashee Rice. Os Titans. Aqui tem muita escolha já dos Texans. Passando pelo Tyree Wilson. Depois tivemos Jackson Smith e Njigba. Na segunda rodada. Segunda rodada dos Texans. Não tiveram, né? É Hendon Hooker. E agora? Então, podemos vir aqui de Teco. Jalen Duncan ainda tá aqui também. É um absurdo. O Wanya Morris também é um absurdo. Morris, Nick Saldivieri pode jogar por dentro também. Não queria pegar o Luzegun Luatini aqui, não. Acho que tem mais tackle do que interior nesse momento. Bom, vamos de Trenton Simpson, né? Acho que acaba sendo o melhor talento disponível aqui. Eu sei que o Haney tá na frente aqui, mas eu gosto muito mais do Simpson do que do Haley. E um grupo que tem Denzel Perryman e Corey Littleton. Precisa de uma melhora, né? 74 temos os Browns. Os Browns. É a primeira escolha dos Browns, né? É, a primeira escolha dos Browns. Linha defensiva tá aqui. Quem que nós temos de Edge? Nós temos André Carter. André Carter pode ser uma boa. Na 75, os Falcons. Os Falcons já pegaram Christian Gonzalez na 8. Pegaram o Tuli Tuipulotu na 44. É isso, então Edge e Corner. Aqui vamos de Michael Wilson. Na 76 temos os Patriots, que pegaram o Smith e Indigba. Não, Indigba não. Indigba foi na 11. O Lucas Van Ness. E aí depois pegaram Josh Downs. Ah, temos um tecozinho sobrando aqui, o Anya Morris. E aqui os Rams. Eu acho que na última eu não peguei o cara. Peguei do DJ Turner. Queria pegar o Rodgers para eles. Teco e Corner já pegaram por aqui. Vamos então de Devon Achane. Packers, eu acho que vai ter um safety Antonio Johnson, ele mesmo. 79 Colts. Os Colts que já pegaram CJ Stroud. CJ Stroud na 4 e o Darnell Washington. Vamos de Jalen Duncan por aqui. Os Steelers que já pegaram Joey Porter. Pegaram também o Anton Harrison. O Drew Sanders. Vamos de Stevenson aqui, então. Pronto, pro Football Focus. Para de encher o saco me mostrando Stevenson aqui o tempo inteiro. Os Lions pegaram basicamente todo mundo já, né? Porque tem 40 picks.
Aguento mais selecionar já pelos Lions. Vamos. O que nós temos aqui? Wide receiver, 100%, caramba. Mas o wide receiver eu já peguei um wide. Não dá double down aqui, não. Se bem que com tanto de pique que tem, né? Não queria pegar. Até acho interessante o Rennie, mas acho que o Malcolm Rodrigues jogou tão bem na temporada passada. Se eu pegar outro Edge. Acho que eu vou de outro Edge, eu vou de Derek Hall aqui. Na 82 temos os Bucks, que já pegaram Bijan Robinson na 19, pegaram Sam Laporta. E agora vão pegar o Saldivere. E aí, mais uma vez, Seattle. Caraca, essa também é escolha besta. Eu acho que esse Henry aqui, eu tô esquecendo de alguma coisa. Eu acho que esse é uma Henry aqui faria sentido, viu? É, eu vou de Henry mesmo. O Bob Wagner voltou, mas também deve ter muito mais que 1 ou 2 anos. Dolphins pegaram o Gibbs, né? Na primeira. Agora vamos de Tucker Kraft. Tucker Kraft seria uma boa. Na 85 temos os Chargers. Os Chargers pegaram o Deontay Banks. E aí o Jalen Hyatt. Não, Tyler Scott. Beleza. Então, deixa eu ver o que nós temos de corner por aqui. Darius Rush. É ele mesmo. Darius Rush. Ah, não. Eu acabei de pegar, falar que eu peguei o outro. Ô, cacete, tem como eu fazer, não? Essa escolha? Não tem. Essa escolha aqui não seria outro corner, né? Não seria outro corner. Que escolha que eu faria? Não tem como refazer mesmo, né? Bom. Então vamos fazer o seguinte, deixa eu dar uma olhada aqui que eu teria pego aqui só para eu não pegar o Darius Rush. Para eu pegar o Darius Rush no lugar. Ivan Pace não seria de todo mal. Ivan Pace seria uma escolha legal. Deixa eu ver. Os Ravens. Ravens. Baltimore foi Quentin Johnston. E depois tivemos mais nada. Eles não têm escolha de segunda rodada? Não tem. Vamos de um Ed. Isaiah Foskey. E aqui. Aqui acho que o Darius Rush entraria, viu? Deixa eu ver se não peguei outro corner para os Vikings um pouquinho antes. Vikings, peguei os aí Flowers. E é isso, né? Eles não tem pique de segunda rodada, certo? É isso. Então, ó. Aqui seria o Darius Rush. E para os Chargers. Para os Chargers seria. Cadê? Para os Chargers seria nosso glorioso Ivan Pace, tá? Nossa, aqui o White tá lá embaixo ainda, Jesus amado. Então aqui é um White aqui mesmo. Meu Deus, para Football Focus. Giants.
Já pegaram seu wide, pegaram seu center. Podemos pegar um Jordan Battle agora. Jordan Battle seria legal. Vamos de Battle por aqui. Cowboys. Já pegaram running back. E pegamos o Tyrande, né? Pegamos o Michael Mayer a 26. Então, running back e Tyrande. Aqui eu vou de Cal Brooks. Cadê o Cal Brooks? Tá como Edge? Vamos de Brooks para jogar de interior. Bills. Isso aqui eu acho que eu vou no melhor talento disponível. Deixa eu abaixar bem. Porque aqui, Byron Young, tá? Eu peguei outro Edge aqui, só pra ter certeza que não. Não. Então, Byron Young aqui. Voltamos para os Bengals. Depois de Kincaid, na primeira rodada. Na segunda rodada já teve os Martin. Eu posso pegar um running back aqui, porque eu acho que a situação de Joe Mixon não tá legal, viu? Eu vou com meu running back 5 da situação, da classe. Talvez seja um choque aí para vocês, mas é Zach Evans. Gosto muito do Evans. Talvez ele saia só na quarta rodada, mas dane-se, eu quero pegar o Zach Evans porque ele é o meu melhor running back e não vou jogar com a bola dos outros. Panthers, depois dos Panthers terem pego um Edge, um QB, vamos de um Wide. Mais ou menos esse grupo de Wide, viu? A situação já tá um pouquinho mais complicada. Eu vou de A.T. Perry mesmo. A.T. Perry de Wake Forest. E aí na 94 temos os Eagles. Os Eagles que já tiveram Peter Skoronski, Will McDonald e também Garrett Williams. Vamos de Jaden Reed ou Trey Palmer? Vamos de Jaden Reed. E aqui, Chiefs, já pegamos um wide, já pegamos um DT. Tyrande, pode ser um Tyrandezinho. Pode ser. Que Tyrande para pegar as migalhas de Travis Kelce. Ou tem algum Edge aqui que a gente. Eu posso ir com KJ Henry. KJ Henry seria uma boa. Cardinals depois de Will Anderson. Nossa, eles poderiam tanto colocar aqui. Ó, você já pegou o fulano. Meu Deus, ajudar a minha vida de um jeito. Depois de pegarem um cornerback, um edge e um guard, cornerback, edge, guard. Deixa eu ver o que tem de DT por aqui. Eu vou de Jack não. Tyrod Clark. Baron Young. Colby Turner. Vamos de Colby Turner. Agora os Commanders com Devon Witherspoon na primeira rodada. John Michael Schmidt na segunda. Tem coisa aqui para resolver, né?
Eu vou com o Herbig. Herbig, eu não sei muito bem se joga de linebacker, se joga de edge. Se jogar, dá pra testar nas duas aqui. Os Browns só tiveram uma escolha, que foi o André Carter. E agora posso ir com. Nathaniel Dell de novo, não. Vamos de. Isaiah Maguire seria uma sólida pick aqui. Podemos pegar mais um running back, né? Acho que tá na hora de começar a pegar running back também, pensando um pouquinho mais pro futuro. Pros Browns. Vamos então pegar um running back. Quem que eu pego? Deixa eu. Dwayne McBride, ele mesmo. Vambora. Niners. Primeira escolha dos Niners, hein? Torcedor, esperou até agora. Niners tem tackle e cornerback sendo as mais selecionadas. Travis Hodges. E aí, de offensive tackle, temos Blake. Ai, ai, era próximo aqui. Mas tá bom, também serve pros Raiders, também serve. Vamos ver. É, agora ficou um pouquinho mais complicado, né? Isso aqui, cara, não, por favor, não. Eu acho que vou pegar um Tyrande, viu? Se bem que já tem um Tyrande reserva lá, né, pra pegar migalha. Porque tem tanto Tyrande bom aqui. E certamente algum outro time, um outro torcedor que tem necessidade de Tyrande. Então, é isso, Felipe, por que você não pegou Tyrande? Olha, eu vou pensar no futuro. Andrew Vorhees não deve jogar essa temporada por conta de lesão. Mas os Niners gostam desse tipo de escolha. Já peguei o Rodgers. E aqui eu acho que vou pegar o Jordan McFadden. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui para baixo. Não. O Jordan McFadden. Finalizando o draft. Fechamos, galera. Apenas 40 e tantos minutos. É isso. Três rounds. É lógico que eu deixei o seu jogador preferido passar aqui. Você falou, Felipe, como você pôde fazer isso? Mas é aqui, é na pressão, é rápido, é sem pensar muito e vambora. Mas você tem que ficar voltando para olhar time por time. Mas é isso. Três rounds. Se você quer mais mocks de três rodadas, deixa aqui nos comentários. E fale aí onde que eu errei, onde você faria diferente para o seu time, para outro time. Enfim, deixa aqui nos comentários que eu vou ler todos e responder na medida do possível, certo? Um abraço, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal, tamo junto, valeu, tchau!